Foi. Cruza, descruza, um lado. Cruza, descruza, um lado. Cruza, descruza, em cima, abaixa, abaixa, desceu. Limpou, limpou o pé, puxou. Dois chutinhos, frente, frente. Isso, agora para o braço. Braço, fica, para. Braço, volta, aponta. Vai girar o dedinho. Um, dois, girou, parou, certo? Abaixou direito, abaixou esquerdo. Deixou a cabeça, bate duas vezes. Tum, tum, passou, fechou.